E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Hoje eu vou estar trazendo aqui o review do Goku Saiyan Raised on Earth, que é esse Goku base. Ele foi lançado em 2018, se não me engano, um tempinho atrás. Dá uma olhadinha aqui na caixa, rapidinho. Tem foto do Goku aqui em volta, tem seu datamask. Lembrando que esse Goku aqui, ele tá customizado, tá? Ele é custom. Eu fiz um custom fosco nele. Na parte de trás tem umas fotos do Goku, uma foto dele lutando com o Freeza. Goku fora da caixa. A gente vai dar uma olhada aqui, vem um fundinho amarelo, como sempre. Vem um manual ensinando como troca os acessórios da figura. Abrindo o Goku aqui, a gente encontra três rostos extra, a figura e várias mãos diferentes para você poder trocar, colocar na figura. Agora eu vou tirar o Goku da caixa e colocar na base rotativa para a gente poder ver ele de um ângulo melhor. Então aí está o Goku na base rotativa rodando em 360 para a gente poder ter uma visão melhor dele de como é. Como eu falei, essa figura foi customizada, tá, rapaziada? Eu joguei um verniz fosco nele inteiro porque ele realmente, primeira vez que eu tirei ele da caixa e abri essa figura um tempo atrás, ele estava muito brilhoso. Infelizmente, eu não gravei nenhum vídeo do antes de como essa figura estava antes de eu ter botado o verniz fosco. Então, para falar a verdade agora para vocês, eu nem lembro como ele estava antes. Tem muito dele, eu achei que a possibilidade dele é boa. Eu achei que ele é uma representação muito boa do Goku daquela primeira fase antes dele virar Super Saiyajin. Eu gostei também do resultado de como ficou o verniz fosco que eu apliquei. E agora eu vou tirar o Goku da base rotativa, mostrar todos os acessórios para vocês. Então, agora vamos dar uma olhada aqui nos acessórios do Goku. Ele vem com esse rosto rindo. Muito legal. Como vocês podem ver, os detalhes estão muito legais. A pintura está muito bem feita ali na boca. Sobrancelha levantada, eu gostei muito. Segundo rosto, que sempre é o que eu mais gosto nas figuras, todas praticamente, é a gritando. Pode ver que tem linhas de expressões ali, que eu gosto muito de ver esse tipo de detalhe nas figuras. Tem o rosto dele normal, sério, olhando normal. Gostei muito também, muito legal. A escultura tá muito boa, cara. Não tenho o que reclamar. Tem esse rosto dele boladão, né? Tipo assim, olhando pro lado, pronto para lutar, preparado pro fight. Tem um par de mão semi-aberto, carregando o Kamehameha. Ou soltando o Kamehameha também, pode ser. Bem, um par de mão com expressões de artes marciais. Quando o Goku tá treinando ali, naquela pose de luta. Vem um par de mão fechado, é claro. Tem que ter um par de mão fechado. Essa mão do teletransporte, quando ele coloca o dedo na testa para teletransportar. E tem essa mão dando tchau, que é a mão que vem com o Goku. Então agora vamos falar um pouco da figura. Como eu falei para vocês no começo, eu apliquei um verniz fosco, porque ainda dá para ver um pouco do brilho, tá vendo? É muito brilhoso. Tava muito brilhoso quando eu tirei ele da caixa. E eu acho que nesse ponto a Bandai tá vacilando, porque para que fazer a figura brilhosa? Até atrás da caixa, olhando as fotos dele, ele não tá brilhoso lá. Cara, é só jogar um verniz fosco. A Bandai poderia, antes de montar a figura, pegar todas as peças, comprar um spray de Tamiya fosco, flat no caso, e jogar nas figuras, para eles não ficarem brilhosos, porque ninguém gosta de figura brilhosa. A pele do Goku não tem que ter o mesmo brilho de um K. A roupa do Goku não tem que ter o mesmo brilho do que um Gundam, que é um robô, que é metálico. Vamos falar um pouco da figura agora. Cara, eu gostei muito da moldura do Goku. O cabelo dele tá muito legal, muito bem feito. Eu gostei muito desse rosto dele, sério. Eu gostei muito da musculatura, a anatomia da figura tá muito legal. Agora vamos falar da articulação do Goku. Ele olha isso aqui tudo para cima. Tá? O pescoço dele mexe. Isso aqui tudo para baixo. Ele tem um ball joint na cabeça, igual todas as outras figuras, preso no cabelo. O pescoço dele dobra um pouco para os lados, mas é um pouco limitado. E ele olha isso aqui tudo para baixo, é o máximo. Nos ombros ele tem aquela articulação borboleta. Vamos ver até o máximo que dá para trazer o braço do Goku para frente.
Que no caso seria isso aqui. Porque figura do Goku, meu amigo, tem que fazer Kamehameha. Senão eu não fico feliz, não. Goku tem que fazer o Kamehameha. Vamos tentar trazer o máximo que dá do borboleta dele. No caso, então, seria isso aqui. Claro que fica aquele gap, como sempre. Caso, isso aqui é o máximo que o braço dele abre, tá, rapaziada? Isso aqui é o máximo que tá indo no meu. O que você pode fazer é, se você quiser colocar bastante mesmo o braço dele para cima, é fazer isso. Mas isso aqui é o máximo que ele abre. Aqui na parte superior do braço tem uma rotação 360. Tem articulação dupla no cotovelo. Tem 360 na mão, pivô, como todas as outras figuras da SH Figuarts. Na cintura dele, ele tem uma articulação. Vai para baixo, máximo isso aqui. Bem limitado na cintura. Para trás, até que ele vai mais. Ó, vai bastante para trás. Bem mais do que para frente. Eu não entendi. Para frente é realmente é só isso aqui, rapaziada. Não vai muito para frente, tá? Nas pernas, o Goku, o máximo que ele vai abrir a perna aí, rapaziada, vai ser isso aqui, ó. A abertura dele tá bem limitada por essa peça aqui. Bem limitada mesmo. Joelho. Articulação dupla vai 100% aqui, ele vai. Caraca, vai bastante. A articulação do joelho tá boa. Aqui na perna não roda, tá? Esse pedaço aqui da bota não tem articulação. O pé dele roda 360. Vai para cima no máximo isso aqui. Para baixo no máximo isso aqui. O pé dele vira para um lado aqui e vira para o outro. Coisa que eu esqueci de mencionar aqui na articulação, isso aqui é articulado, tá, rapaziada? A faixa aqui da cintura dele vai para qualquer lugar que você quiser, tá? Então, muito legal isso aqui. Comparar aqui o tamanho do Goku comparado ao Piccolo da licença Trunks. Porque eu acho que é a comparação que tem que ser feita aqui, cara. Sinceramente, porque eles são amigos, né? Eles são, sempre estão lutando juntos, então. E o Piccolo tem que ser mais alto que o Goku. Então, cara, eu acho que na escala a Bandai acertou. Aqui. Uma olhada melhor aqui. É. Combinam muito, porque eles são da mesma época, assim, né? No começo do Dragon Ball Z. E eu acho que ficou muito legal, cara. Ficou muito legal mesmo, assim. Muita nostalgia, cara. Esse Goku e esse Piccolo assim do lado do outro. Vamos comparar ele agora com o Trunks do futuro, que também o Trunks recebeu o tratamento do verniz fosco. Achei que ficou muito bonito. É, o Trunks é praticamente do mesmo tamanho do Goku, cara. Batendo ombro com ombro, comparando, eu vou comparar também com o Trunks. Olha a diferença. O Trunks é praticamente tudo. Olha isso aqui. Não entendi essa abertura de perna do Goku. Então, rapaziada, hoje eu tô fazendo um review um pouquinho mais simples do que os outros que eu tenho feito, só para mostrar aqui uma demonstração para vocês do Goku olhando pro Freeza, né? O Freeza encarando o Goku ali, apontando o dedo. Tipo assim, a possibilidade do Goku não é tão ruim assim, mas eu achei um pouco mais limitado do que das outras figuras. Rapaziada, outra pose que eu decidi mostrar aqui para vocês do Freeza chutando o estômago do Goku, que é uma pose bem clássica aí, né, rapaziada? Então, rapaziada, para finalizar, coloquei aqui o Goku soltando o Kamehameha no Freeza. E também já vou dizer as últimas impressões aí, como é que ficaram do Goku. Então, o que eu achei é o seguinte: ele é muito bonito, assim, ele representa muito bem o Goku base antes de virar Super Saiyajin, tá, rapaziada? Ele vem brilhoso, que não é uma coisa que me agrada, porque ele vem muito, muito brilhoso e eu não gostei. Aí eu tive que ter um trabalho de jogar um verniz fosco nele. Outra coisa também que eu achei que é um ponto negativo para o Goku é a posibilidade. A barriga dele não dobra muito. Ali as pernas dele não tem muita abertura.
Então, mas mesmo com o ponto negativo da articulação, rapaziada, eu acho que ainda é uma figura muito bonita. Ainda é uma representação muito boa do Goku antes de virar Super Saiyajin. É claro que o meu foi modificado, né? Eu fiz a aplicação do verniz e tal nele, então ele tá um pouco diferente do que vem de base. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, tá, rapaziada? Ativa o sininho, ativa o like, manda o vídeo pros amigos. Agradeço muito. Até a próxima. Fui.